O outro já entrou aqui já? Quero saber. Ele vai. Ele entrou lá na outra delegacia lá, né? Burro. Quem é? É o Flávio? Ele caiu a net dele. Não, não é o Flávio, é o Patrick. É o Bandit. Aí, consegui arrumar essa. Tô aqui na base militar agora. Eu. Bem louco. Sem medo de morrer. Empolgante. Vamos lá. Cara, mano, eu tô muito longe, velho. Puta que pariu. Sem medo da tá. Nossa, moleque, rebelde ousado. Voltei, quem tá em balota? Quem tá em balota? A gente... Então, Patrick, entra na frente. Quem me matou? Mundo, porque quem a gente vê do lado de fora, a gente vai matar. Ah, eu entrei na... Porra, eu falava e ninguém ouvia, mano. Eu entrei na... Não ouvia. Eu não sei o que tá dando essa bosta. A gente tava falando. Então, eu não vi a porra nenhuma, eu falei, ah, eu vou fechar essa porra aqui e vou ficar reiniciando a internet todo dia. Tô entrando. Grande que entra, né? Eu atirei no meu filho. Que é bem. Atirou no Nick, hein? Eu não vi porque ele tava me irritando. Mano, zumbido. Sim. Deu mole ter matado zumbi, não. É, ele me irritou. Tá invencível, tá né? Aguenta essa. Aguenta essa que eu invisto. Ele matou a 3... É, moleque. É 3BR, Elder. Esse daí é o Marcos Vinícius, aquele gordo fudido que usa óculos.